Se inscreve no canal, deixe seu joinha e vamos lá! Olá, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem, mesmo se não estiver. Lembre-se que é só uma fase e tudo ficará bem. Tire aprendizado de tudo. Significado do número 24. Você está vendo esse número 24 onde quer que você olhe? Isso acontece há algum tempo e você não sabe o que isso significa? Se você está vendo este vídeo, as chances são de que. É o que está acontecendo atualmente em sua vida e é provável que você esteja se perguntando por isso. Você já sabe que não é uma coincidência e sim tem um significado. A aparição frequente deste número em sua vida é uma mensagem de seus guias angelicais. Eles, às vezes, usam números para nos orientar e nos apoiar em algumas situações e circunstâncias da vida. Número 24. O que isso significa? O número 24 é uma mistura dos números 2 e 4. O número 2 é o um número de equilíbrio e dualidade, relacionamentos, cooperação, parcerias, diplomacia e propósito de missão da alma. O número 4 simboliza praticidade, honestidade, organização, integridade, responsabilidade, motivação, paixão, confiabilidade, sabedoria interior. O número 4 também é o um número dos arcanjos, o significado do secreto e simbolismo. O número 24. Pessoas são ótimas de diplomatas. Elas também sabem resolver disputas e diferenças entre os lados combatidos e restaurar harmonia e equilíbrio. Essas pessoas não são do tipo de líderes. Elas têm a necessidade de se sentir iguais aos outros, especialmente aos membros da família. Eles são melhores em trabalhar nos bastidores e ajudar as coisas a funcionar corretamente. Essas pessoas têm personalidades abertas. As pessoas que ressoam com esse número fazem de tudo o que podem para manter a harmonia e sua família entre os membros da família. Eles procuram alguém para nutrir e para o número 24, são pessoas da família, harmonia, relacionamentos. São as coisas mais importantes da vida. E eles se dão bem com os outros. Amor em número 24. Se o número 24 de repente começa a aparecer em sua vida, isso é um bom sinal em relação à sua vida amorosa. Se você está solteiro atualmente, você pode esperar uma mudança de situação. Você pode encontrar uma pessoa que pode se tornar o um parceiro de vida que você espera há muito tempo. Para aqueles que estão em um relacionamento, o número 24 pode significar mudanças em seu nível de compromisso. Como noivado, casamento ou até mesmo ter filhos. Às vezes, anuncie uma jornada de que você fará com seu parceiro. Numerologia 24. A essência do número 24 é o número 6. Isso significa que é o um número que mistura as energias do número 2, 4 e 6. O número 24 simboliza casa, saúde, cura, segurança, amor, beleza, conforto, relacionamento, trabalho em equipe, romance, diplomacia. O número 24 simboliza harmonia, família, companheirismo. O número 24, pessoas têm o desejo de permanecer em algum lugar. De se sentirem seguras. Na numerologia, 24 é o número de família, diplomacia, segurança, companheirismo e idealismo. O número 24 na numerologia também indica uma vida familiar feliz e equilibrada. As pessoas que têm o número 24 como o número do caminho da vida, muitas vezes resolvem em problemas cotidianos usando a diplomacia para manter a harmonia e equilíbrio, especialmente em sua casa. Se o número 24 é o seu número de nome, você é muitas vezes uma pessoa carinhosa e constante necessidade de companhia. Você também ajuda os outros a manter o equilíbrio em seus relacionamentos. No número 24, se de repente você começar a ver o número 24, isso é uma indicação de que você está se aproximando dos seus desejos. Esse número está encorajando você a continuar com o que você estava fazendo até agora. E os anjos estão confirmando que você tem apoio deles e ao longo do caminho. Se o número 24 começa a aparecer em um período de sua vida durante o qual você está se questionando sobre seus objetivos e possíveis escolhas da vida e carreira, esse número é o incentivo dos anjos para pensar as coisas de que você gosta e se imagina fazendo todos os dias de sua vida. Quando você decidir o que é isso, os anjos vão ajudar a prosseguir. Se você precisa de orientação adicional para tomar a decisão certa, pedir aos anjos para ajudar. A dar-lhe mais pistas Esteja aberto para receber suas mensagens Se você está trabalhando para atingir seus objetivos Esse é o número para incentivar você a trabalhar ainda mais Talvez o seu caminho esteja cheio de obstáculos Mas saiba que os anjos estão sempre perto de você Por outro... Para responder às suas chamadas por ajudas, o número 24 é um lembrete para não desperdiçar suas habilidades talentos, porque eles podem levá-lo ao sucesso. Os anjos estão chamando você para ter fé em suas próprias habilidades. Não desanime ou com medo. Porque quando esse número aparecer com frequência em sua vida, talvez pode ser um lembrete dos seus anjos para manter sua atitude humilde. Não deixe que o sucesso sufocá-lo com a vaidade. Você precisa manter aterrado. Inalterado pelo seu sucesso, esses números também você deve lembrar que deve ser grato por todas as suas bênçãos na vida e pelas pessoas que ajudaram você a ter sucesso. Nunca perca isso na sua vida. Os anjos também podem ajudá-lo a lembrar de estar focando em seus objetivos e ignorando os desânimos de outras pessoas. Não permita que outras pessoas. Infiltrem seus desejos. O número 24 também pode ser um lembrete para conter, conhecer as fraquezas e confrontar seus obstáculos. Os anjos também estão lembrando você de aprender com seus erros. Ver o número 24 é uma mensagem dos anjos encorajando a. Continuar com seu caminho de vida e com entusiasmo e paixão. Você tem a confirmação de que você escolheu o caminho certo, você precisa acreditar em suas habilidades para ter sucesso e alcançar seus objetivos. Quando você vê o número aparecendo muitas vezes em sua vida, sabe que você está desejando muito perto de alcançar os seus objetivos, como esses anjos, esses números. Os anjos estão te lembrando você é confiar em sua intuição sabedoria interior. Confie que você será fornecido por tudo que você precisa e seu. Caminho para a realização. Os anjos estão bem aí ao seu lado. Peça ajuda, apoio se você precisar. Os anjos, os ângulos, estão enviando mensagens de encorajamento para aumentar sua confiança e crença. Você está exatamente onde deveria estar. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal. Curta, compartilhe, comente, deixa aquele seu joinha, porque assim você vai estar ajudando o canal a crescer e cada dia mais fazer novos vídeos para você. Se você quer saber mais sobre outros números, de sobre o número 2, o número 4 e o número 6, cada um com o seu perfil, é só você ir na nossa playlist de simbologia e ver cada número por completo. O número 2, o número 4, o número 6. Se você quer saber outros números ou está vendo animais como a borboleta, joaninha, você está vendo pena, arco-íris, quer saber o significado, vá na nossa playlist de simbologia. Por isso que é muito importante você se inscrever no canal. Colocamos vídeos todos os dias, vídeos novos todos os dias. E você vai estar lá um monte de vídeo para te ajudar nas interpretações dos seus sonhos, na simbologia dos números de, de animais. E sobre o significado dos nomes. Então, vá lá! Se inscreve no canal e acompanhe todo o nosso conteúdo. Obrigado e até o próximo vídeo. Valeu! Gostou do vídeo? Se inscreve no canal, curta, compartilhe, deixe seus comentários. Assim você vai estar ajudando o canal a crescer. Obrigada e até o próximo vídeo.